Ele não tem as pernas. Mas eu quero falar pra você, não fica com pena dele. Você fala, ai, Gotino, que cena forte. Não. Não pensa isso, não. Esse garoto é alto astral e ele já falou, Gotino, manda um abraço pro Lombardi, eu gosto do Lombardi, fala pra ele ficar jogando as coisas no chão. Aquela fofoqueira da Fabíola e a Judite. Esse menino, ele é tão alto. O pai dele tem que falar assim, ô Miguel, fica calma aí. Que lindo. Ele nada, ele é nadador. Sem os dois braços. Que maravilha, hein? Sem as duas pernas, né? Dá uma olhada aí ele nadando com a Edna ali, ó. Ó. Fã do balanço. Ele nada com a tia e nada sozinho também. Que bonitinho. E ele não nada só de costas, não. Ele vira, ó. Olha, nada melhor que o Lombi. Miguelito, sucesso pra você. 9 anos esse garoto, cheio de vida, cheio de alegria. E ele enche o nosso coração de alegria, porque chegando lá, conhecendo ele, fã do balanço, a mãe, o pai, eles... Olha, um verdadeiro exemplo de superação. Essa alegria dele aí é um exemplo pra quem fica reclamando da vida. Né? Exatamente, Miguelito, você é um exemplo... Lindo, viu, você? Tem muita gente tá com dor de dente, ai, meu Deus, vai, pastar, cara. Vamos lá. Miguelito aí. Dá um beijinho nele. Beijo pra ele. Beijo pra você. Beijão, Miguelito, a gente te ama, cara. Lindo. Ó, chegou lá uma hora e falou assim, ó, essa aqui é minha namorada. Ele tem namorada? Pede. Esse moleque é fogo. Bacana demais. Danado. Olha, atenção.